Então pessoal, estamos encerrando aqui mais uma filmagem aqui de detectorismo aqui, Votorantim, Brasil. E aqui nas florestas, sabe que aqui habita muitas coisas, né? E as árvores começam a balançar, parece que está mexendo com a gente. Isso dá arrepio na gente, dá um medo na gente, sabe? É uma coisa meio estranha, arrepiou tudo aqui, ó. Parece que está dando um tchau pra gente, né? E é bem estranho isso aí, né? Então nós vamos encerrando aqui, vamos deixar aqui a natureza aí, olha lá, tá dando um tchau mesmo, tá vendo?